Trabajador atos doloresin la simu salario durante tinen hatresin. Por ta voz trabalhador companhia segurança loro sae, Nuno Soares atetem, governo precisa resolver urgente problema trabalhador siran yang ne, tama tinan hatresin se dau ketang salário. Problema minha, tinan hat, se dau kurajol ta ora. Uluk, amiha, 468. Mas sir balu baten ia singuransa warramor nomos pax o ami manten fatin ho numero be maka 319 agora se continua serviço. Hatama preocupação ne, presidente comissão e nebe trata assunto infraestrutura Marco Xavier Ateten e é tempo bada governo se resolve problema refere. Na altura problema ne harukau na baia Ministério de Obras Públicas. A tu resolve casos, né? Problema, né? Mas bem, todo o mandato do governo hoje de pois será o que resolve. Quando já o que será, a Tama fala carta, mas é comissões. Moça, a Tama vai a ministro Obras Públicas, o moço, secretário de Estado, o Legislativo de Água e Saneamento. Ou está no governo e a vontade para tu resolve. Mas bem, tem aí lá orçamento retificativo, está mal aí mais. Põe moço, irá sorrar, ou dá em Michal, vai tu. Comissões, se informa moço, vai a ministro Obras Públicas para haremos e minha problema né, sério e tu. E também, mas bem, há o moço subaxeira, cata, e me aguenta e tu. Ita harilai orçamento retificativo mai lai parlamento depois maka governo liu si ministro obras públicas ou secretário de estado ia vontade para tu resolver teu senhor problema. Total trabalhador ne bela hetang direito husi companhia segurança loro sae hamutu katus tolu sanulu resensia. Dulce da Costa e Xamiro Santos, GMN.